Longas filas de ambulâncias às portas dos hospitais. Foi assim o início de um novo ano. Um cenário duro, depois de um Natal descontrolado e de uma passagem de ano em que muitos contornaram as indicações das autoridades. Eu acho mesmo que ainda é muito cedo para perceber o que é que aconteceu no Natal. Assumindo, obviamente, as responsabilidades por tudo o que possa ter sido decidido incorretamente ou imprevidentemente, acho que ainda é muito, ainda, francamente, não tenho ainda uma percepção exata de alguns factos. Este estado de emergência vigora exclusivamente por um período de 7 dias, porque todos entendemos que devíamos aguardar pelo início da próxima semana para podermos dispor de dados mais sólidos, tendo em conta que o período de Natal, seja porque houve mais circulação, seja porque houve naturalmente menor número de testes realizados, dava indicações bastante díspares de qual a evolução da situação. António Costa não assume que o relaxamento no Natal fez disparar os casos, mas os especialistas não têm dúvidas. Portugal atinge números negros. O nosso país passa a ser o pior do mundo no que diz respeito ao maior número de novos casos. O país volta a confinar. E por isso, sendo a situação extremamente grave, a terceira é simples. Nós temos que manter o atual nível de confinamento, seguramente para os próximos 15 dias, e que devemos assumi-lo realisticamente, que o teremos que manter ainda durante o mês de março. Não é momento para começar a discutir desconfinamentos. É o ano da vacina. O plano está em marcha. A população mais vulnerável começa finalmente a ser vacinada numa luta contra relógio para evitar ainda mais mortes. Está contente? Sou satisfeito. Estou contente. Está muito contente ter sido dos primeiros? Está bom, está bom. Não custou nada, isto não custa nada. É importante ficar preciso. Então não é importante, porquê? Então... se faz bem, é importante. Não tenho receio nenhum. Por isto aqui, a gente espera aos 90 anos. Eu acho que é até um desperdício. Não teve receio? Menos já vivi o que tinha que viver. Como é que tem sido viver esta pandemia? Ah, olha, em casa, uma janela. Ao mesmo tempo, os hospitais estão em ruptura. Não há espaço nem meios humanos para receber mais doentes. Muitos ficam horas e horas em ambulâncias, outros em macas nos corredores. Muitos perdem, assim, a vida. Chega a Portugal, no início de fevereiro, uma equipa médica alemã para ajudar no combate à pandemia. Doentes infectados são transferidos de hospital para hospital, num esforço conjunto para salvar vidas. Eu acho que aqui neste momento não há questões regionais, há questões de portugueses, cidadãos, que precisam de cuidados de saúde e nós estamos cá exatamente para isso. E dentro das nossas capacidades daremos todo o apoio, especialmente aos doentes mais diferenciados, mais graves, que são aqueles que nós estamos a ter mais vocacionados para essa resposta. A vacina chega como uma salvação, mas com ela chega também a triste realidade de pessoas vacinadas antes do tempo devido.
O rosto que orienta num primeiro momento o plano de vacinação não resiste aos sucessivos casos de falcatruas flagrantes que são tornados públicos quase diariamente e deixa a liderança do processo. É aí que entra em campo o vice-almirante Gouveia e Melo, visto por muitos como a figura do ano. O tempo dirá se a figura da década. Primeiro é reforçar a organização desse sistema de forma a evitar problemas que por falha de organização ou falha de planeamento possam aparecer. Também é muito importante é responsabilizar os atores do sistema. E nós vamos ter que reforçar a responsabilização desses atores, porque os atores não podem pensar que estão livres e que podem fazer o que querem. Os lares e idosos são, no início do ano, palco de duras realidades. Utentes e funcionários infectados em dezenas de lares de norte a sul do país. Com funcionários infectados, não há mãos para cuidar de idosos dependentes. Não tenho medo, não tenho medo. Tento equipar-me, tento me proteger, não é? Mas não, não tenho medo. Respeito, mas não tenho medo. A comunidade tenta ajudar num clima real de desespero. Há muitos velhotes a pedirem auxílio, por forma de me levar a mercearia à casa. Por vezes até chego lá tão desesperados a chorar. Ai, meu Deus, o que é que nos vai acontecer? Eu tento consolar ao máximo daquilo que sei e que posso. Eu todos os dias fazia aqui à volta de duas horas, mais coisa ou menos, de caminhada de manhã, todos os dias, aqui à volta da freguesia, mais ou menos, e aí à volta de 3 quilómetros, mais coisa ou menos. Mas estes dias que estive aqui, em casa, praticamente encerrado, né, sem movimento, após que quando começou já a dizer, ah, agora já se pode andar para a rua e tal, assim, até lá que eu me senti preso das pernas. E conforme a minha mãe, estou aí as outras senhoras a mesma coisa. Assomam-se à porta e assim que se assomam à porta, assim se metem para casa. Está tudo com medo. Toda a gente se esguarda, toda a gente faz o melhor que puder para pegarmos uns aos outros, nem tampouco desejamos mal a ninguém, nem nada. Mas mesmo com lares em situação limite, negacionistas questionam a vacina. Primavera, os números começam a abrandar e a população mais vulnerável está cada vez mais protegida. A palavra desconfinar é agora a que todos anseiam ouvir. O plano de desconfinamento do país, tal como o fizemos há um ano atrás, será seguramente um plano de desconfinamento gradual, que progressivamente irá abrangendo sucessivas atividades e que, tal como há um ano, será guiado por um conjunto de critérios objetivos que nos permitam ir medindo aquilo que é a evolução da pandemia. Nós conhecemos bem a história deste ano de pandemia. Não cometeremos os mesmos erros. E temos a esperança. A esperança não. A certeza. De que, se formos sensatos, o pior já passou.